Olá pessoal, sou Antônio Marcos da Engelcom Engenharia Acústica e no vídeo de hoje nós vamos falar sobre frequência. Como que a frequência interfere na nossa vida, no nosso dia a dia, através do barulho. E como identificar o barulho que chega até você por meio das frequências. Mas antes, gostaria que você se inscrevesse no nosso canal e deixasse seu like, porque dessa forma o YouTube faz com que esse vídeo possa chegar a outras pessoas e contribui também para o crescimento do nosso canal. Então, vamos lá. Frequência é uma das 3 leis da acústica que nós estudamos para desenvolver um sistema acústico, uma esquadria ou uma porta acústica de alto desempenho. Hoje nós vamos falar especificamente sobre a lei das frequências, mas de uma forma bem simples. O objetivo dos nossos vídeos é sempre procurar simplificar, para que isso facilite o entendimento e a identificação, do problema, do barulho que está te incomodando, e assim a gente poder solucionar. Os barulhos são classificados por faixa de frequência. Nós temos as frequências médias, frequências graves e frequências agudas. E essas frequências, de acordo com a sua amplitude, ela pode chegar até você com mais força ou menos força. Ela pode chegar com mais intensidade ou menos intensidade. E isso pode te causar algum desconforto ou não. Vamos tentar falar sobre alguns tipos de barulho, algumas faixas de frequência, para que você possa, de repente, identificar qual dessas frequências, qual desse ruído que está te incomodando. Primeiro, vamos separar as frequências. Nós temos as frequências abaixo de 20 Hz, elas não são audíveis pelo ouvido humano. Temos também as faixas de frequência acima de 20.000 Hz, que também o ouvido humano não consegue captar. Então, as faixas que nós vamos falar vai estar entre 20 Hz e 20.000 Hz. São aquelas que o ouvido humano é capaz de escutar e aí pode causar ou não aquele desconforto. As faixas abaixo de 20 Hz, a gente chama elas de faixas de frequências infrassônicas. Quais são os animais que são incomodados com essa faixa de frequência ou conseguem ouvir? Entre elas estão a girafa, a baleia, o hipopótamo e o rinoceronte. Esses animais, eles sim conseguem se comunicar através dessa faixa de frequência, porém o ouvido humano não consegue captar. E a gente tem a faixa de frequência acima de 20.000 Hz, que também ela não é audível para o ouvido humano, mas alguns animais o utilizam para se comunicar e até mesmo deslocar do barulho, como o morcego. O morcego ele vai irradiando essa frequência em sua frente para que ele possa detectar o obstáculo e assim desviar. O ouvido humano ele não consegue captar também essa faixa de frequência e esse ruído. Vamos para as faixas de frequência a qual nós conseguimos ouvir, por consequência algumas podem causar algum desconforto, algum incômodo. Um dos barulhos, dos ruídos que são relacionados, são bastante citados pelos nossos clientes. É o barulho de voz, de conversa de pessoas. A faixa de frequência que realmente ela acaba incomodando, dependendo da intensidade aí, e da distância, você acaba sentindo muito desconforto. Essa faixa de frequência, ela vai de 500 Hz a 1000 Hz. Esse barulho, esse ruído da voz humana, ele está classificado mais ou menos nessa faixa de frequência, podendo chegar a uma intensidade de até 80 decibéis. E isso realmente causa bastante desconforto, incômodo a quem está próximo. Então, essa faixa de frequência tem que ser desenvolvida, tem que ser trabalhado o isolamento acústico, a janela ou a esquadria, que ela vai ser mais eficiente para essa faixa de frequência. Já os barulhos provocados, os ruídos na faixa de frequência de 8.000 Hz, a gente já encontra aí o barulho de moto, que é um dos campeões também de reclamação. É uma faixa de frequência muito aguda, que ela vai lá em cima e ela acaba chegando com muita intensidade, principalmente aquelas motos com potência maior, ou que o pessoal acaba mexendo no escapamento, tirando as características originais de fábrica.
essa faixa de frequência ela acaba chegando também com a intensidade muito alta, e a quase 100 dBs, né, de intensidade, e isso causa um desconforto também muito grande. Então, para essa faixa de frequência, a gente, na hora de desenvolver também a solução acústica, a gente tem que ficar atento para ver qual é a melhor solução que vai ser mais eficiente para esse tipo de barulho. A gente tem também outro que é bastante recorrente, que é a questão do barulho de trânsito, de caminhão, também de ambulância, né, que é a sirene. Esse ruído está na faixa de frequência de 4.000 Hz, podendo chegar até 120 dBs de intensidade, e que causa bastante incômodo para o ouvido humano. A gente considera que ruídos com intensidade até 60 dBs são intensidades consideradas moderada, né, e que é possível até mesmo de suportar. Já intensidades de 60 a 70, 75 dBs já começa a causar incômodo, e a gente já recomenda que seja tratado, né, o mais rápido possível, para que você possa ter um conforto e um silêncio, né, uma maior paz, né, no ambiente, seja de trabalho ou seja de descanso. Já acima de 80, chegando a 100, né, até 120 dBs, já é uma intensidade bastante alta, e podendo causar até a questão de surdez. O ouvido humano já começa a ficar bastante afetado com essa intensidade de ruído. Por que a gente vê assim que as pessoas reclamam muito? Eu tenho uma janela blindex, já coloquei um blindex, mesmo assim eu estou incomodado com o barulho. Eu peguei uma janela, coloquei mais vidros, mesmo assim o barulho ainda está incomodando. Isso é muito simples, né, da gente entender, porque como eu estou relatando para vocês, o barulho, cada tipo de ruído, ele tem uma intensidade, uma faixa de frequência específica, ou qual você, né, é importante você identificar, né, qual que é essa faixa, essa frequência, para que a gente possa ser mais assertivo na hora de desenvolver um projeto, uma esquadria, uma porta ou uma solução acústica que vai ser mais assertivo, né, vai ser mais eficaz na redução desse barulho que está te incomodando. Uma janela acústica, uma esquadria acústica, não é tão simples assim, né, de se fazer, de se desenvolver ou de comprar, só falando em intensidade de vidro, né? O vidro tem a ver com a lei da massa, que é um tema que a gente vai estar falando no próximo vídeo para vocês sobre a lei das massas. Esse vídeo específico a gente está tentando relacionar a lei das frequências com os barulhos, né, com a faixa de frequência que relaciona com aquele barulho que te incomoda. A ideia é tentar facilitar, né, o entendimento e a gente ser mais assertivo na hora de desenvolver uma janela, uma solução acústica que vai de encontro ao seu problema. Então, eu espero, né, que com essas informações você possa entender melhor, né, o barulho que está te incomodando e dessa forma resolver, seja com a solução de uma janela, de uma porta ou até mesmo de um isolamento acústico, porque a gente entende que você sabendo onde está o problema que está te incomodando, vai ficar mais fácil de você e mais simples de você solucionar. E a gente vai continuar essa série, né, passando agora, nós ainda vamos falar sobre a lei das massas, a lei das frestas, que são outros problemas também que estão correlacionados com o barulho do dia a dia. Até a próxima.